Oi, gente, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou a Teca do Coisas da Teca. E no passo a passo de hoje, eu vou te ensinar a fazer um estojo para caderno universitário. Essa é uma peça muito fácil e rápida de ser feita, eu tenho certeza que você vai gostar. É uma sugestão de presente para o Dia dos Professores. Olha que legal, ela tem um zíper, onde você pode colocar as suas canetas, os seus lápis. Ele é um estojo bem espaçoso. Aqui na parte de fora você pode também colocar canetas e colocar o seu celular. E ele fica presinho no caderno pelo elástico. Olha que lindo! Eu fiz esse no tecido de melancia e esse outro nesse tecido floral. Quero aproveitar e pedir para você que ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscrever, ativar o sininho, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai receber a notificação. Curte o nosso vídeo, compartilha com as amigas arteiras. Para fazer o nosso estojo de caderno, a gente vai precisar de um elástico de 31 centímetros. Aqui eu tô usando esse mais grosso, porque nos meus testes que eu fiz, eu cheguei à conclusão que esse mais grosso, ele dá mais firmeza na hora de pendurar no caderno. A gente também vai precisar de um zíper de no mínimo 30 centímetros. Para fazer o bolso da parte da frente, a gente vai cortar dois tecidos na medida de 15 por 15. Corta dois tecidos e corta uma vez na manta. Um dos tecidos a gente já pode fixar na manta. Aqui no meu caso, eu só passei o ferro porque eu tô usando a manta R2 que tem cola dos dois lados. Mas quem quiser também pode fazer umas costuras para fixar esse tecido na manta. Para fazer a parte de fora, a gente vai cortar dois tecidos na medida de 15 por 24 centímetros e também vai cortar duas vezes na manta acrílica. Os dois tecidos da parte de fora eu também já fixei na manta acrílica. E para fazer o forro, nós também vamos cortar dois tecidos na medida de 15 por 24. Todos esses tecidos lindos, maravilhosos que eu estou usando para fazer essa peça, você encontra na minha loja de tecidos, coisasdatecaloja.com.br. O link está aqui na descrição do vídeo. Visitem a loja, ela tem um monte de tecido legal, tenho certeza que você vai gostar. Nós vamos começar a montagem pelo bolso da parte de fora. Como que a gente vai fazer? Um dos tecidos já está fixo na manta acrílica. Nós vamos pegar o outro e vamos posicionar aqui em cima, ó, direito com direito, tá? Feito isso, aqui na parte de cima, a gente vai passar uma costura reta, depois vai desvirar, essa costura e vai passar uma outra pra rebater. Olha, depois de costurar o bolso, ele fica assim na parte de cima, tá vendo? Que eu coloquei uns alfinetes pra segurar. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos pegar, uma das partes de fora. Deixa eu tirar esses alfinetes daqui. Vamos posicionar, ó, o bolso aqui bem certinho, tá? Posiciona bem certinho, olha pra ver se não tá torto. E coloca os alfinetes, tá? Vai ficar assim. Feito isso, a gente vai pegar o zíper. Onde tem aqui onde passa o carrinho do zíper, vou abrir aqui para vocês verem, essa parte eu chamo de direito do zíper. Então, a gente vai posicionar direito do zíper com direito do tecido, aqui, assim. E vamos pegar um dos tecidos do forro e vamos posicionar aqui direito em cima do zíper. Ó, vai ficar assim. O que que a gente vai fazer? Vai passar uma costura reta aqui, depois vai desvirar e vai passar uma outra por fora para rebater. Ai, Teca, eu acho que é muita camada para minha máquina costurar de uma vez. Então, o que que vocês vão fazer? Vai primeiro posicionar o bolso aqui, passa uma costura, grudou o bolso. Vai pegar o zíper, vai posicionar aqui direito com direito, passa uma costura no zíper. E depois vem com o forro, posiciona aqui em cima e passa uma outra costura. Fez isso, vai virar tudo pro lado de trás e também vai rebater.
Olha, gente, já costurei tudo. Vai ficar assim, tá vendo? Com uma costura aqui, o bolso tá aqui, ainda tá com os alfinetes. E assim na parte de trás, o bolso todo embutido. Agora, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente fez nessa parte, aqui na parte de trás. Só que a diferença é que aqui, nós não, aqui nessa parte, a gente não tem o bolso. Como que a gente vai fazer? Direito do tecido com direito do zíper. Ó, coloca aqui. Só observa aqui pra ver se tá todo mundo alinhado aqui embaixo, pra não ficar torto. E direito do tecido do forro aqui em cima. Ó, vai ficar assim. Feito isso, a gente vai passar uma costura reta, depois vai desvirar e vai rebater essa costura. Olha, os dois lados já estão costurados, vai ficar assim na parte de fora e assim na parte de dentro. Tá vendo? Ó os alfinetes aqui. Agora, o que a gente vai fazer? Na parte que não tem o bolso, a gente tira o alfinete, coloca o forro aqui pro lado e vamos pegar o elástico. O elástico, a gente vai posicionar ele bem aqui no meio da peça e vai passar uma costura reta aqui e uma outra aqui do outro lado para prender esse elástico. Olha, costurei o elástico aqui, ele fica assim. Aqui, ó, o zíper, eu já posicionei o cursor aqui no meio e cortei as sobras. Agora, a gente abre um pouquinho esse zíper, mais ou menos uns 5 centímetros. O elástico, tá vendo que ele tem uma sobra aqui? A gente vai dobrar ele aqui e vai colocar um alfinete só na parte de fora, sem pegar o forro. Coloca o alfinete aqui no meio. Esses outros alfinetes a gente já vai tirar. E o que nós vamos fazer, que o nosso estojo de caderno já está praticamente pronto. Olha que peça fácil. Para um dos lados, a gente vai posicionar a parte de fora. Vai virar aqui. E pro outro lado, a gente vai posicionar a parte do forro. Tá? Assim, bem simples. O que nós vamos fazer? Vamos alfinetar e vamos passar uma costura reta em toda a lateral. Depois de passar essa costura, a gente descostura aqui no forro mais ou menos 5 centímetros, que é por onde nós vamos desvirar. Laterais todas costuradas. Aqui, ó, nas lateraisinhas onde tem a manta, corta um pouquinho do excesso da manta aqui na pontinha pra ficar um acabamento perfeito. Vai ficar assim. Aqui, ó, eu já descosturei pra gente poder desvirar. Agora o que a gente vai fazer? A gente coloca a mão aqui dentro, acha lá no zíper onde a gente deixou aberto, abre mais um pouquinho e já começa a desvirar. Ó, faz essa parte com bastante calma que dá super certo. Ó, é só ir puxando e desvirando. Olha, depois de desvirar vai ficar assim. Aí, ó, aqui no forro por onde eu desvirei, eu passei uma costurinha reta pra fechar bem na pontinha. Agora é só colocar esse forro aqui pra dentro, ó. Acerta ele aqui dentro. E o nosso estojo de caderno já tá pronto. Eu espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Não se esqueça de curtir o nosso vídeo, se inscrever aqui no nosso canal, compartilhar esse vídeo com as amigas arteiras. Visite também a minha loja de tecidos. Lá tem um monte de tecido legal, eu tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até o próximo passo a passo.